Aqui, dona Patrícia, o sedativo para a senhora tomar. Sedativo? Como assim? É o sedativo para a senhora não sentir dor, para ser um processo mais calmo para a senhora. A senhora nem vai ver direito. Mas eu tô vindo no dentista para ver uma cara em mim. Eu não preciso tomar sedativo. É que eu vou fazer a remoção dela, então, por favor, eu peço que a senhora tome. Isso, pode tomar. Ótimo. Perfeito. Agora pode relaxar. Ai, eu tô ficando zonza, doutor. É normal. É assim mesmo esse procedimento? Ai, eu acho que eu vou dormir um pouquinho. Mas, pede pra mim, por favor. Agora você está nas minhas mãos. Ai. Doutor? Doutor Gustavo, o que aconteceu aqui? Eu dormi? Não, que horas são? Não, já fiz o procedimento. Agora a senhora pode se retirar. Tá tudo bem, tudo certo, tá bom? Eu tô sentindo umas dores aqui. Não, tá tudo certo. Agora é só a senhora aí, senhora Patrícia. Ai. Obrigado, viu? Ai. E tem um retorno semana que vem, tá bom? O que aconteceu, doutor? Nada. A senhora pode se retirar, por favor. Ai, tô zonza. Não, é normal. Ai. Depois o efeito passa. Doutor, o senhor tem certeza que eu tenho que tomar esse comprimido? Absoluta. Mas a doutora Tamara fez um procedimento igual o senhor vai fazer. Ela não me pediu pra tomar comprimido. Então, dona Estela, é que cada dentista é um, né? E outra coisa, eu vou fazer de uma forma diferente dela, entendeu? Porque agora o seu dente tá bem pior, então a gente precisa fazer a remoção de tudo que tá aí. Então, a senhora poderia tomar, por favor, mas fica tranquilo aqui, a gente faz tudo como o protocolo da faculdade mesmo. Eu não tô mandando você tomar à toa. Então, por favor, a senhora poderia tomar o remédio? Mas esse comprimido é muito forte, ele não vai me derrubar, não? Depois eu não consigo ir embora nem dirigir. Não, fica tranquila. Você toma ele agora, ele faz efeito no mesmo momento. Depois de uma hora também, a senhora já está bem tranquila. O procedimento vai ter sido feito, então fica tranquila, tá bom? Mas eu não tô entendendo. Dona Estela, a senhora precisa tomar o comprimido, senão não tem como fazer o procedimento. A senhora escolhe, então. Porque eu tenho outros clientes também. Então tá bom, né? Não tem alternativa, vou tomar. Isso, toma. Pode confiar, dona Estela. Vai ficar tudo bem. Isso, tá ótimo. Agora a senhora pode relaxar, que o remédio já vai fazer efeito. Nossa, doutor, mas tô ficando com a vista até meia turva. Tá me dando uma moleza aí. Isso é normal, rápido normal. Assim? Aham, fica tranquilo, relaxa. Meu Deus. Relaxa. Agora deixa comigo. Boa tarde, dona Isabela. Nossa. Boa tarde, senhor Gustavo. Obrigada. Eu não sabia que a senhora era tão bonita assim. Meu Deus, tô até espantado com a sua beleza. Obrigada. Lindíssima, viu? Parabéns. Muito obrigada. Deixa eu te falar uma coisa. Vamos começar o procedimento, tá? Vamos sim, eu preciso fazer um canal no meu canino. Ah, um canal. Então, já que vai ser um canal, eu preciso que a senhora tome um remedinho, tá bom? Já trago o remédio. Licença. Aqui, ó, senhora Isabela. Aqui o remédio. Muito obrigada. Só a senhora tomar, tá bom, que a gente já começa o procedimento. Perfeito. Eu só gostaria de pedir, por favor, que você vá lá na recepção. A sua secretária acabou de passar aqui e disse que precisa urgente uns documentos lá. Eu não faço a menor ideia, ela só mandou dar o recado. Ah, tá bom. Eu vou lá e quando eu voltar a gente começa o procedimento. Já pode ir tomando o comprimido. Sim, sim, eu vou tomando, tá? Licença, tá? Tira a mão de mim agora, seu nojento! É isso que você tem feito com todas as mulheres que passam aqui no seu consultório, né? É isso que você tem feito, doutor Gustavo? Você tem aliciado as mulheres? É isso mesmo? Que grande profissional que o senhor é, hein? Que vergonha! É por isso que todas as mulheres saem daqui desnorteadas. Peraí, como assim? O que você tá falando? E como você sabe disso? Não tem como você saber. Eu soube de tudo mesmo. Sabe por quê? Senhora, senhora, boa tarde. Tá tudo bem? Você parece que tá meio estranha. Ai, não sei, eu tô meio estranha mesmo. Eu acabei de voltar de um... Senhora policial, né? Eu voltei de um consultório médico, agora eu tava no dentista e... Parece que eu voltei pior. Eu fui ver uma cara que eu tinha e eu tô pior. Agora eu tô com umas dores aqui muito fortes.
Tá, minha senhora, eu sou policial, sim. Eu entendi perfeitamente. Foi com o doutor Gustavo, né? Foi o Gustavo Fontinelli. E me conta só uma coisa. Ele te deu alguma coisa pra você tomar? Você sim. Chegou a ver alguma parte? Eu tô zonza por isso. Ele me deu um remedinho lá pra dormir. Ele falou que era um procedimento que ele faz, que é normal. Eu só sei que quando eu acordei, eu não entendi nada. Eu apaguei. Parece que durou dias o atendimento. E agora eu tô com muita dor aqui. Você tá se sentindo mal, né? Tô muito mal. É o seguinte. Esse doutor Gustavo já tá em observação, tá? Eu tenho um plano contra ele. E eu só preciso... Moça? Oi. Tá tudo bem com a senhora? Não, eu fui a um dentista aqui no prédio. E eu não sei, ele me deu um remédio pra eu beber. É um procedimento estranho que eu falei pra ele que eu nunca tinha feito aquilo. E parece que eu dormi uma noite e eu acordei. Parece que meu corpo foi pego com forças... Eu tô com a cintura doendo, tô com umas dores estranhas no corpo, muito esquisito. E eu tô sentindo muito mal, eu tô sentindo a cabeça zonza, minha vista tá turva. Eu acho que o comprimido que ele me deu é um sonífero, alguma coisa desse tipo. É o doutor Gustavo, senhora? Sim, é esse mesmo. É o mesmo doutor que atendeu a mim, atendeu a ela. Tá igual a mim, tem alguma coisa estranha, essa policial precisa fazer alguma coisa pra ajudar a gente. Exatamente, é sobre isso que eu tava te falando. A gente tá com a suspeita do doutor Gustavo... tá fazendo uma coisa que vai contra a lei. É o que eu tô pensando, seu policial? Infelizmente, minha senhora. Exatamente isso. Mas vocês podem deixar, tá? Que a polícia já vai tomar frente dessa situação. E eu tenho um plano. Eu vou contar pra vocês. Se você não sabe, eu sou Isabela Garcia. Eu faço parte da Polícia Federal aqui do Rio de Janeiro. E nós recebemos várias denúncias em relação ao senhor, doutor Gustavo. Que as pacientes vinham, iam fazer simples procedimentos, como a retirada de uma cárie, e saíam daqui completamente transtornadas, com sensação de que tinham dormido por noites, e sem entender nada, com fortes dores nos abdômens. Agora deu pra entender tudo. É isso mesmo que você tava fazendo, né? Você tava enganando essas mulheres. Esse seu trabalho é só uma fachada pra você poder aliciar de mulheres. E quer saber... O senhor tá preso. Não, eu posso explicar. Não é nada disso que você tá pensando. A gente fez um procedimento mais invasivo mesmo, mas não é nada desse... Um procedimento invasivo? E você ainda tem a coragem de falar isso pra mim? Olha, sinceramente, eu como mulher, como policial, e no ramo que eu atuo, no campo que eu atuo, que é justamente esse da defesa feminina, eu sinto uma vergonha, uma tremenda repulsa ao senhor. Por isso o senhor vai preso. Eu vou te levar daqui, vou te levar pra uma delegacia. Tem muitas vítimas pra depor contra o senhor. Tenho certeza que o senhor vai apodrecer na cadeia. E sem direito a nada, que é isso que você merece. Cada dia as denúncias aumentam pro seu nome, doutor Gustavo. Não, eu vou embora. Você tá preso, não adianta você tentar fugir. Cheio de policiais aí fora. Minha equipe tá toda comigo. Tudo que você disser pode e será usado contra você. Vambora, me acompanha.